Telefonista, aqui é Smith. Verifique minha chamada para São Francisco, por favor. É urgente. Droga! Sr. Smith? Quem está aí? O porteiro. Tem um telegrama para o senhor. Só um minuto. Passe por baixo da porta. Eu estou sem roupa. Está bem. Aí está. Don't give a damn, I am the Cobra. No one can tell me what to do. O Dia do Cobra. So when you're pleading and begging mercy, mercy on you, a heart of stone, the most you'll get now. I never knew.